A Alemanha e a Turquia tentam acalmar a tensão dos últimos meses com a primeira reunião bilateral desde o golpe militar falhado de julho. A chanceler Angela Merkel reuniu-se com o presidente Tayyip Erdogan este domingo à margem da cimeira do G20 em Hangzhou, um encontro dominado pelas fricções em torno do acordo migratório com a União Europeia. Discutimos esta questão e, no mesmo contexto, o tema da liberalização dos vistos e a necessidade de Ankara cumprir os critérios. Esta discussão vai prosseguir, mas parece que vamos conseguir obter resultados positivos. Não o posso confirmar hoje, pois esta discussão vai durar várias semanas. Ankara tinha garantido ontem, após uma reunião em Bratislava, que o acordo migratório não seria posto em causa, mas que continuava a aguardar a abolição dos vistos para cidadãos turcos. A Alemanha e a Turquia garantiram igualmente a resolução rápida da fricção em torno da base militar de Incirlik. Ankara recusa a entrada de deputados alemães na instalação, depois do parlamento do país ter reconhecido o genocídio arménio de 1915.